E tem mais notícia boa em relação ao planejamento e desenvolvimento de Cascavel. O Conselho de Desenvolvimento Econômico Sustentável, o CODESC, contratou um estudo que vai balizar o crescimento da cidade, isso nos próximos anos. Quem vai trazer os detalhes para nós é Fernanda Toigo. Oi, Fernanda, bom dia para você. Bom dia, Dani. Bom dia, Ivan. Isso mesmo, notícias importantes a respeito do desenvolvimento. A gente vê, sim, a prefeitura muito preocupada com essa questão, né? Desenvolvendo aí estudos e também, de outro lado, a gente vê a sociedade civil organizada, envolvida e comprometida com o futuro da cidade. Estamos falando, como você disse, do CODESC, que é o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Sustentável da ASIC, que contratou uma consultoria, um estudo muito amplo e muito importante, que visa aí balizar, servir de base, portanto, para o crescimento da cidade nos próximos 50 anos. Porque planejar é preciso, né? Nós conversamos hoje, então, com o presidente do CODESC, Alcir Rota Júnior, que explicou para a gente como esse estudo vai funcionar e de que forma ele vai ajudar também a Prefeitura de Cascavel. Essa empresa, ela tem várias vertentes que ela estuda, e ela faz um ranking das cidades mais planejadas, né, mais desenvolvidas do país, e o porquê que aquelas cidades chegaram àqueles índices. Então a gente tem esse material riquíssimo, e diante desse material, junto com o poder público, tornar políticas públicas e fazer com que a nossa cidade realmente seja planejada, desenvolvida, né, e que a gente traga qualidade de vida ao cidadão cascavelense. E exatamente hoje, representantes dessa empresa de consultoria estiveram aqui em Cascavel, em reunião na SIC, para explanar então aos membros do conselho, às lideranças locais aqui, como esse estudo será feito e o que será levado em consideração. Dados que são importantes, né, na análise e que vão dar sustentação aí para a realização de projetos futuros. Nós conversamos com o diretor de planejamento urbano. Os grandes setores que envolvem a cidade, então a gente quebra ela na questão de saúde, educação, empreendedorismo, mercado imobiliário, mobilidade urbana, desenvolvimento urbano. Então tudo isso é integrado em 70 indicadores que a gente traz no nosso ranking de Connect Smart Cities, para que a cada ano que passe, Cascavel vá melhorando a sua capacidade de atração de investimento e a melhorar a qualidade de vida para todos os habitantes. Isso, e a gente precisa lembrar que Cascavel é um polo de desenvolvimento econômico, é um polo regional, também um entroncamento importante de rodovias, lembrando que teremos aí investimentos da Ferroeste aqui e que esse crescimento ele precisa ser planejado e sustentado. E por isso, então, esses estudos são muito importantes, né? A Prefeitura, de um lado, pensando nesse planejamento viário, crescimento da cidade, e também a sociedade civil bastante preocupada com os rumos, né, de todo esse crescimento. E muito importante, a previsão é de que no ano que vem todos esses estudos devam ser apresentados, o da Prefeitura em relação a Carlos Gomes já no mês de novembro. Agora a gente deve ter aí as diretrizes, pelo menos o norte de como essa obra será executada, e mais para frente então a apresentação desse estudo por parte do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Sustentável da ASIC. Dani, eu volto contigo no estúdio. Fernanda, esse planejamento urbano diz tudo, né? Afinal, Cascavel não para de crescer, nós somos referência em criação de empregos, oportunidades, na indústria, na agricultura, e precisa, sim, desses investimentos. Quanto mais, melhor, né, Fer? Obrigada pela sua primeira participação aqui com a gente.